Você tem manchas de sol na perna, manchas de varizes, manchas de picadas de inseto. Eu vou te ensinar uma forma de eliminar todas essas manchas aí, utilizando dois ingredientes. O primeiro deles, gente, é o pepino. Não é novidade para ninguém os benefícios que o pepino traz para nossa pele, tanto com relação a rugas quanto manchinhas. E hoje nós vamos utilizar as propriedades para beneficiar as manchas, ou melhor, para fazer com que elas desapareçam. Muita gente tem marcas também de cicatrizes, pode ser uma excelente dica também. Bom, vou colocar uma rodela de pepino aqui nesse recipiente e agora vou colocar um pouco desse óleo corporal. Lembrando que pode ser qualquer tipo de óleo corporal, não importa qual que seja, gente. Você vai colocar mais ou menos uma colher de sopa, vai tampar e vai deixar aí guardadinho por pelo menos 30 minutos. Só depois de 30 minutos é que vai estar no ponto da gente utilizar. 30 minutos depois, é só você pegar essa mesma rodela e sair fazendo movimentos circulares por toda a perna manchadas. Inclusive, se você tem essas manchinhas brancas de sol, que o sol também acaba ocasionando, pode melhorar um pouco elas também, tá bom? Fazendo com persistência, em 30 dias você já consegue fazer aí um bom resultado, perceber um bom resultado. É interessante que você fique massageando toda a perna manchada por pelo menos 10 minutos todos os dias. Dessa forma você vai conseguir um bom retorno e eficiência da receita, tá bom? Vai massageando e depois que passar todo o pepino, massageia também com as pontas dos dedos. Lembrando que esse pepino pode ser utilizado por até 3 vezes, então você pode, quando terminar, colocar de volta no recipiente dentro do óleo, deixar na geladeira e utilizar apenas no dia seguinte, tá? Por 3 vezes você pode utilizar esse mesmo pepino. Só lembra de colocar um nome no recipiente dizendo que é receita de pele para não correr o risco de alguém ir lá e comer sua receitinha, né? Pode dar problema. Então, só faz isso, só guarda se você colocar o nome lá e deixar todos cientes ao que se refere esse pepino lá na geladeira, tá bom? E é isso, gente. Outra coisa interessante é que você pode fazer todos os dias à noite. Se você sente as suas pernas cansadas, você vai perceber até uma leveza nas suas pernas, pois o ato de massagear as pernas causa aí essa boa sensação. Quem tem varizes geralmente sente esse peso nas pernas, o que acaba incomodando bastante também. Também, tá bom? Consumir o pepino na sua alimentação também é uma excelente dica para quem está sempre atento a ficar com uma pele mais jovem, já que ele tem propriedades aí que estimulam a produção de colágeno na pele e ainda deixa a sua pele mais tonificada. Vou ficando por aqui, qualquer dúvida deixa nos comentários. Convido a você a se inscrever aqui no nosso canal. Se você estiver aqui pela primeira vez, deixa meu like e tchau, tchau!